badminton, um esporte que tem tradição aqui no Distrito Federal, vem ganhando visibilidade nacional e internacional por meio dos atletas cadeirantes. As principais competições oficiais foram disputadas aqui na capital federal. E é de Braslândia um dos maiores nomes da modalidade. Marcelo Conceição, de 37 anos, que já ganhou o Campeonato Brasileiro na categoria dele 9 vezes. Marcelo, eu queria começar a nossa entrevista com você contando um pouquinho da sua história. Como você se tornou um cadeirante? Um prazer, né? Em 2007, eu sofri um acidente de ônibus, onde eu era passageiro, né? No caso, eu estava nos últimos bancos e o ônibus tem um ferro, que é o cardan, que fica embaixo. Ele era para ter um cinto de segurança. Ele quebrou na frente e fez o efeito alavanca. E nisso eu fui jogado para cima. No que eu desci, eu bati a coluna e já, desde então, não conseguia mais levantar. Aí eu passei a utilizar a cadeira de rodas. Antes de sofrer o acidente, você era atleta. Quais as modalidades que você disputava e como o badminton surgiu na tua vida? Bom, antes eu praticava o futebol de salão, o futebol de campo, né? E eu conheci o Parabadminton em 2012 para 2013. Mas primeiro eu comecei procurando alguma atividade para mim fazer, para ter uma melhor qualidade de vida. Aí nisso eu fui transferido, no caso me indicaram aqui o CETEF, que é o Centro de Referência Paralímpica Brasileira, para conhecer outras modalidades. Aí aqui eu conheci o tiro com arco, o tênis em cadeira de rodas. E eu conheci o Parabadminton. E o Parabadminton foi algo que me chamou a atenção e eu me apaixonei pelo Parabadminton e hoje está tatuado aqui, né? E você foi um atleta revelado no Centro Olímpico de Braslândia. O que representa esse centro para você? Bom, eu comecei lá junto com o Centro Olímpico, né? Então, para mim é muito gratificante ver que não, às vezes não vamos construir grandes atletas, mas também vamos construir grandes cidadãos. Uma pessoa melhor, um ser humano melhor. Então, isso que eu sou muito grato ao Centro Olímpico. Qual é a categoria que você joga e qual a diferença entre a sua categoria e as outras categorias? Bom, a minha categoria é WH1. No caso, eu chair, que é cadeira de rodas, né? Eu sou W1 porque eu tenho mais comprometimento de tronco. Eu não consigo descer e voltar, eu uso o auxílio da mão. Agora o W2, ele tem menos comprometimento de tronco. Ele já vai fazer uma descida e não vai precisar usar a mão. Então, é uma diferença sutil, mas que faz bastante diferença dentro da quadra. Conta pra gente quais as principais conquistas da sua trajetória como atleta. Bom, uma das principais é... Eu fui bicampeão para Pan-Americano em duplas masculinas. Campeão para Pan-Americano em simples e sou 4 vezes campeão Pan-Americano. Você é beneficiado pelo Bolsa Atleta. Qual a importância desse benefício para a sua carreira? O Bolsa Atleta Distrital é de suma importância, né? Eu recebo desde o começo, então, através do Bolsa Atleta, eu consigo suprir algumas demandas que às vezes a gente não tem um dinheiro para pagar, né? Que a gente investe em nutrição, psicólogo, outra especialidade que ajude a melhorar a nossa performance dentro da quadra. Você está estudando educação física. O que você pretende fazer quando terminar a faculdade e terminar a carreira como atleta? Bom, a faculdade que eu estou fazendo é através do CPB, né? Que foi uma bolsa que eles geralmente oferecem a alguns atletas que preenche um formulário e eles decidem quem, por alguns critérios lá, que vão ganhar a bolsa. Então, igual eu comentei com você fora, eu não sei se eu vou virar um técnico ou abrir um projeto, ainda eu não pensei nessas possibilidades, mas creio que eu vou estar no meio do esporte. Como seria o Marcelo hoje sem o esporte? Eu não me vejo sem praticar esporte, né? Então, igual eu penso, meu pai sempre foi fã de futebol, então a nossa família toda sempre viu ele assistindo os jogos, então tem esse DNA no,
no sangue já de esportista, então eu não me vejo sem praticar algum esporte. Você se tornou cadeirante já na fase adulta. Qual é a mensagem que você deixa para quem se tornou um cadeirante? O mais importante é não desistir dos seus sonhos, né? Porque só depende da gente para atingir o seu objetivo, né? Porque não adianta eu esperar cair tudo do céu. Então eu tenho que correr atrás, batalhar, lutar pelos meus objetivos. E o que eu posso deixar é jamais desistir dos seus sonhos.